Bom, vamos examinar o nosso problema 2. Então, nós temos aqui dois vetores. Vamos começar pensando só nos dois vetores. Bota um sistema de coordenadas, o primeiro vetor, A1, A2, 1, o segundo, A1, 2, A2, 2. Repara que, assim como eles estão nesse momento, você bota um vetor V e você busca escrever o vetor V como combinação linear de A1, 1, A2, 1. Se você mudar aqui os camaradas, essa combinação linear muda. Você pode simplesmente estar numa situação em que o seu vetor V está assim, e você tem o par ordenado x1, x2, que escreve o vetor V como combinação linear de A1, A2, 1, A1, 2, A2, 2. Você pode muda o sistema, mexe aqui no, nos camaradas. E isso sempre é possível. Tudo bem, mas vamos colocar agora a questão do problema. Você tem aqui um vetor 3, 4 e está dizendo que os dois vetores são múltiplos desse cara, desse 3, 4. Olha, significa que o nosso primeiro vetor, esse aqui, o A1, A2, 1, está aqui, né? Ele vai cair aqui em cima dessa reta, que é a reta dos múltiplos do nosso vetor 3, 4. Está ali bem direitinho aqui. Melhor que der na mão. Da mesma forma, o outro vetor aqui, o A1, 2, A2, 2, a gente pode mover ele. E tem que trazer para cá. Olha o que que acontece quando esses dois vetores estão alinhados com o 3, 4. Todo aquele reticulado vira a reta que passa pelo 3, 4. E agora, ó, a gente pode mexer no A1, A2, 1. No A1, 2, A2, 2, o nosso vetor azul, que é a combinação linear entre eles, vai ficar sempre nessa reta. Muito bem. Agora, a nossa questão é a seguinte: nós damos um cara, um vetor, que é. Agora, a nossa questão é a seguinte: nós damos um cara, esse vetor aqui, né, vermelhinho, que é o 4, 5. O 4, 5 não está em cima dessa reta. Não tem como bater nele. Se os dois vetores, A1, 2 e A2, 1, tivessem livres, né? Quer dizer, se a gente tivesse aqui, digamos, eliminasse essa condição, abrindo de novo aqui os dois camaradas para eles virarem o que eles quiserem, né? Está aqui. Um e o outro. Então agora eles podem. Estão aqui em alguma situação. Bom, a gente pode fazer o vetor azul coincidir com o vermelho. O vetor azul é a combinação linear. A gente vai fazer um videogamezinho aqui, faz essa reta chegar lá. Tá difícil mexer esse mouse. Agora mexe aqui assim e pronto, o vetor azul virou vermelho. Quando, ao contrário, a gente diz, não, mas o vetor verde, que é o A1, A2, 1, vem para cima do vetor branco, que é o 3, 4. E o vetor laranja, que é o A1, 2, A2, 2, também vem para cima do 3, 4, fica tudo nessa reta. E aí o vetor vermelho, mesmo estando pertinho da reta, é inalcançável. Muito bem, isso é
óbvio assim, geometricamente, mas a gente pode fazer as contas. Ó. Resolver o sistema é fazer x1 vezes o primeiro mais x2 vezes o segundo igual a 4, 5. Agora substitui o a1, 1, a2, 1 é alguma coisa, um a vezes 3, 4. E o a1, 2, a2, 2 é um b vezes 3, 4. Então, ó, isso significa que o 3, 4 está sendo multiplicado por ax1 mais bx2 e virando 4, 5. Bom, não vai dar certo, né? Porque se o x1 e o x2, o a e o b são não nulos, o x1 e o x2, se eles forem zero, não vai dar 4, 5. Bom, a gente tem esse sistema de equações. Como ax1 mais bx2 não vai ser zero, porque a gente já viu que isso não levaria a nada, isso significa, né, que quando você divide a primeira equação pela a segunda equação pela primeira, você tem 4 terços igual a 5 quartos, o que mostra a impossibilidade. Então, primeira parte resolvida. Vejamos agora. A segunda parte dá um vetor que é menos 3, 2. É esse vermelhinho aqui, ó, menos 3, 2. Ó. Pegadinha, né? A gente dividiu o 3 por menos 2, o 4 por menos 2 virou menos 3, 2. Então, esse cara está em cima da reta. Então, agora é só fazer a mesma conta, chegar na mesma situação, só que agora é possível resolver o nosso problema. Basta que ax1 mais bx2 seja menos meio. Confere aí a conta depois, ou para o vídeo. Agora, como a e b são não nulos, você pode fazer 1, por exemplo, x2 igual a 0, x1 igual a menos 1 sobre 2a. O que é o x2 igual a 0? Significa que você está multiplicando o a12, a22 por 0. Esse cara daqui, laranjinha, foi para 0. E agora você mexe no cara que multiplica o verdinho até o azul vir bater aqui bem em cima do vermelho. É essa conta aqui, menos 1 sobre 2a. Então, caso encerrado. Terceira questão. Agora imagina os nossos dois vetores, a1, 1, a2, 1, a1, 2, a2, 2, ainda com a mesma condição. E agora a gente quer encontrar um vetor 1 alfa e tal que, vamos dizer, a gente tem a solução x1 v1 mais x2 v2 igual a 1 alfa. Ora, x1 v1 mais x2 v2 vai dar em cima dessa reta branca aqui, os múltiplos de 3, 4. Essa outra reta branca aqui é a reta dos 1 alfa. Todos os pontos da forma 1 alfa vão estar aqui, então a gente só tem que encontrar esse ponto aqui em cima da reta. Ou seja, nas contas, a gente quer que 1 alfa seja alguma coisa vezes 3, 4. Bom, então 1 é 3k, então k é 1 terço, e o alfa é 4k, é 4 terços. Resolvido. Então aqui a gente tem uma visão geométrica que se traduz em algum resultado algébrico, e as contas são simples. Mas é interessante ter essa visão geométrica para entender as contas que a gente está fazendo.